Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje venho responder a um vídeo de perguntas e respostas. Bem, decidi fazer este vídeo de perguntas e respostas porque já não faço há imenso tempo e em 2019 eu quero poder partilhar com vocês mais experiências, mais coisas. O ano passado eu tive um bebê, partilhei tudo com vocês, todas as minhas fases do parto, pós-parto, de gravidez, whatever. E eu acho que este ano também tenho que fazer mais a nível de outras coisas além do universo da maternidade. Quero muito dar um irmão ou uma irmã à Madalena, ainda falta algum tempo. Não sei quando é que vai acontecer, mas eu espero que talvez no próximo ano, mais ou menos. Pensava que eu estivesse no máximo 3 anos de diferença, portanto, talvez, quem sabe, no próximo ano eu pense nisso, ou melhor, eu já estou a fazer contas para que isso venha a acontecer, portanto, eu espero no final do próximo ano talvez estar à espera de um novo, quem sabe. Existe alguma youtuber com quem te dês mal ou evitar de estar com ela? Esta é para a segunda pergunta mais votada. Eu não existe nenhuma youtuber com quem eu me dê mal ou evite estar. Eu acho que provavelmente existem pessoas com quem eu me identifico mais, com outras que me identifico menos. Eu adorava poder dar-vos mega fofoca, mas eu não tenho mega fofoca para vos dar, malta, desculpem. Não há assim ninguém que eu diga, não quero mesmo estar com esta pessoa, tipo, estou com toda a gente na boa, dou-me com youtubers maiores, mais pequenas, dou-me com toda a gente e adoro esta partilha. Eu acho que é super importante nós podermos dar umas com as outras e trocarmos experiências e opiniões e como é que eu faço assim, tu faço assado. Eu acho que é bom, no fundo, nós não precisamos de ser todas amigas. Aliás, são poucas as youtubers que são mesmo minhas amigas, mas também são poucas as pessoas de um modo geral que são mesmo minhas amigas de casa e mesmo amigas. Não tenho assim tantos amigos. Não vejo no YouTube tipo assim o meu refúgio para fazer novas amizades, até porque temos todas idades muito diferentes. Eu tenho 27 anos, caralho, já não me identifico tanto porque já estou noutra fase da minha vida, mas obviamente que sempre que é possível vou jantar ou almoçar com algumas pessoas do YouTube, por isso malta, lamento informar-vos, mas eu não tenho assim nenhuma fofoca para vos dar e dizer, epá, não me dou mesmo com esta pessoa, porque isso não acontece. Agora, outra pergunta, quais são as 3 qualidades que mais aprecias no Gui e os 3 defeitos dele que mais te incomodam? Uma das qualidades que mais aprecio nele é o facto de ele ser super sociável, ao contrário de mim, ele fala com toda a gente e mete conversa com toda a gente e não tem dificuldade de falar. Imaginem, eu não sou de grandes conversas, eu quando não conheço uma pessoa eu fico super envergonhada e mal falo. O Guilherme não, tem sempre alguma coisa a dizer e eu acho isso espetacular. Ele é uma pessoa muito querida. Ele é muito querido mesmo, não só comigo, mas de uma forma geral com a maior parte das pessoas. Ele é muito querido, tem sempre em conta a opinião das pessoas e gosta de ajudar os outros também e pronto. Ele está a ouvir ou não? Não está a ouvir. Estava só a ver se estavas aí, baby. Estou a ver a entrevista, está a me ter vida. Tá? Já vou ver. Mas pronto, sem dúvida o facto de ele ser super querido é uma das qualidades dele que eu também mais aprecio e ele é uma pessoa super educada. São 3 coisas que eu admiro no meu namorado, pai da minha filha. Gostava que fosse marido, mas não é. Mas são estas as 3 coisas que eu mais aprecio nele e esta última que eu gostava de dizer, ele é super educado e eu aprecio isso numa pessoa bastante. Já me estou a alongar imenso nesta resposta, mas pronto. 3 defeitos. O facto dele ser um bocado preguiçoso. Ele demora muito tempo a sair da cama de manhã e isso enerva-me. Porque eu também sou um bocado preguiçosa, então faz com que eu fique mais preguiçosa. Porque nós, como trabalhamos os dois e fazemos os nossos próprios horários, é bom que consigamos puxar um pelo outro. E o facto dele às vezes ser preguiçoso irrita-me muito. Depois, outra coisa que me irrita solenemente no Guilherme é o facto dele ser tão indeciso. Ele não se consegue decidir com nada. Ele é muito, muito indeciso. Marrento? Marrento. Ele é de ideias fixas. Não é de ideias fixas, não é isso. Ele é marrento. Ou seja, eu digo que é para a esquerda, ele diz que é para a direita, porque é para a direita e tem que ser para a direita e mais nada. Pronto, é um bocadinho contraditório com o defeito anterior, mas ele é touro, estou a perceber, ele é
Ele é assim, na frente, não sei explicar. O que fazes para a tua relação funcionar por tanto tempo? Pois é, é engraçado, eu e o Gui vamos fazer 10 anos de namoro dia 21 de Fevereiro, portanto vai ser um marco muito importante na nossa história. Muito sinceramente, não sei, eu acho que nós acima de tudo sabemos que nem eu nem ele somos pessoas perfeitas, não espero que ele seja perfeito, nem ele espera que eu seja perfeita. Eu acho que nós temos crescido imenso um com o outro ao longo destes últimos anos e temos aprendido muito. Eu acho que um dos pontos-chave da nossa relação é sem dúvida o facto de nós falarmos imenso um com o outro, nós conversamos muito e pronto, e confiamos muito um no outro, temos a base da nossa relação é uma base muito forte de uma grande amizade. Óbvio que existe sempre a parte do amor, da paixão, se nós nos sabermos ouvir um ao outro, reconhecer quando erramos, reconhecer que, pronto, esse tipo de coisas. Eu acho que é muito isso que faz com que a nossa relação seja tão duradoura. A propósito do 10 Years Challenge, o que é que a Mafalda de há 10 anos diria a Mafalda de hoje e vice-versa? Um grande beijinho aos três. Bem, esta pergunta é super difícil. Eu acho que há 10 anos atrás, portanto, eu tinha 18. Há 18 anos atrás, 10 anos é muito ano. Acontecem muitas coisas em 10 anos. Há 10 anos eu esperaria até aos 30 ter pelo menos um filho. Aconteceu. Eu não sei o que é que em concreto eu diria eu com 18 anos a mim de hoje em dia, mas eu com 18 anos era uma pita, básico. Ainda sou um bocado, mas com 18 anos eu era super infantil. Eu acho que só amadureci mesmo quando saí de casa dos meus pais aos 25 ou 26 anos e mesmo assim não foi um grande amadurecimento, mas sinto que só com 26 anos é que eu passei a ser mesmo mulher mais responsável. Mas com 18 anos eu era uma pita, eu sei lá, não sei o que é que eu diria a mim hoje em dia. Eu via as coisas de uma maneira muito diferente, eu era muito diferente daquilo que sou hoje. Aliás, eu há 2 anos para hoje sou completamente outra pessoa, acho que sou muito diferente mesmo. Não imaginem, ai, mudei imenso e já não sou a mesma pessoa. Não, eu sou a mesma pessoa, os meus valores são exatamente os mesmos, mas chega uma altura da nossa vida que nós realmente evoluímos e passamos a conhecer-nos a nós próprios melhores e também a ver as outras pessoas de outra maneira. Portanto, as coisas mudam e provavelmente eu ficaria muito feliz. Ficaria muito feliz se eu soubesse que em 10 anos, quando eu tinha 18 anos, que aos 28 eu teria uma filha e ficaria muito feliz, de certeza, porque sempre foi um sonho enorme que eu tive. Agora, daqui a 10 anos, há uma fala com 38 anos, aquilo que eu espero é que até aos 38 tenha mais 2 filhos e que nunca, mas nunca me esqueça daquilo que realmente eu sou e que os meus valores nunca serão corrompidos, assim se pode dizer. Estes cabelinhos. Espero também não pôr, nunca, não digo nunca, porque é difícil nunca, mas espero que a minha prioridade sejam sempre a minha família e os meus filhos em prol da minha vida profissional. Isso para mim é super importante, eu espero que isso aconteça sempre, primeiro a família e depois o trabalho. E pronto, e é isto que eu espero de mim daqui a 10 anos, não pôr nunca a vida profissional à frente da minha família e dos meus filhos e ser uma mãe presente e pronto, basicamente é isso. Outra pergunta que fizeram imenso é: o Gui tem carta de condução? Não, o Gui não tem carta de condução, por isso é que sou sempre eu a conduzir. Ele já pagou 3 cartas de condução e acaba sempre por não pôr lá os pés, portanto já não sei que dia. Agora, outra pergunta: qual é a maior mudança na tua vida, trabalho e na vida pessoal desde que foste mãe? Adoro o teu trabalho, continua assim, beijinhos. Eu sinto que desde que fui mãe que tudo mudou, é impossível as coisas serem iguais. Eu neste momento tenho alguém que precisa de mim e que depende de mim. Imaginem, se eu não for ao supermercado já não sou só eu que não como, é a minha filha, portanto eu tenho mesmo de ir ao supermercado. Antes eu não ia ir, depois pedia no menu ou whatever.
O facto de olhar para ela e querer que ela esteja confortável é tão bom, é tipo, bem filha, vem aqui, eu seguro-te, eu trato-te, eu cuido de ti. Não sei, é muito bom mesmo. Acho que só as outras mães é que vão perceber isto, mas realmente ser mãe, olhem, eu adoro e espero ter mais filhos e pronto, não quero ser uma seca. Don't give up. Se tivesses a oportunidade de jantar com qualquer pessoa do mundo, quem escolherias e qual seria o tema de conversa? Eu acho que esta pergunta é muito difícil porque eu não quero convidar para... Não sei, se tivesse a oportunidade de jantar com qualquer pessoa do mundo... Tenho algumas celebridades, tipo de Hollywood e não sei o que é que eu gosto e admiro o trabalho, mas não sei se gostaria de jantar com elas porque tenho medo que elas me desiludam, estão a perceber? Imaginem, eu adoro Jennifer Lopez, adorava... Mas não sei se eu adorava conhecê-la, gostava de ver ao vivo ao longe, mas não sei, tenho medo de depois me desiludirem, não sei explicar, mas é um bocado verdade. Fico sempre naquela, ou até mesmo, imagina, o Cristiano Ronaldo, adorava um dia poder conhecer o Cristiano Ronaldo, mas daí a jantar com ele, não sei, tenho medo que me desiludam, estão a perceber? Talvez a Beyoncé, eu adoro a Beyoncé e acho que ela não me iria desiludir, por isso acho que vou escolher a Beyoncé para a pessoa que eu adorava conhecer. Ah, porquê? Porque admiro o trabalho dela, acho que ela é uma mulher cheia de garra, apesar de depois na parte privada ela ser super tímida. Isso é engraçado. Quando ela atua, ela se chama, tem um alter ego que é o Sasha Fierce. Então acho o máximo e adorava conhecer o não Sasha dela, porque eu acho que ela deve ser muito querida. Este foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste Q&A com o top 10 perguntas mais requisitadas no meu Instagram. Espero muito que vocês tenham gostado, um grande beijinho a todos e vemo-nos no próximo vídeo. Beijinho!